OSAI TV, Comunicar Justiça. Decorreu hoje, no Supremo Tribunal de Justiça, a cerimónia de abertura do Ano Judicial, a qual contou com as intervenções do Presidente da República, Marcelo Rebelo de Souza, do Presidente da Assembleia da República, Eduardo Ferro Rodrigues, da Ministra da Justiça, Francisca Van Dunham, do Presidente do Supremo Tribunal de Justiça, António Silva Henriques Gaspar, da Procuradora-Geral da República, Joana Marques Vidal e do Bolsonaro da Ordem dos Advogados, Guilherme Figueiredo, tendo ainda estado presente o Primeiro-Ministro, António Costa. A Ordem dos Solicitadores e dos Agentes de Execução esteve representada pelo seu bastonário, José Carlos Rezende, numa cerimónia marcada pelos elogios ao Pacto para a Justiça. Foi Guilherme Figueiredo, bastonário da Ordem dos Advogados, o autor do primeiro discurso, no âmbito do qual deixou reflexões para o futuro, visando, nomeadamente, o reforço da proximidade, tendo ainda salientado a relevância da plataforma de debate e do clima de diálogo e cooperação para a busca de consensos. Seguiu-se a intervenção de Joana Marques Vidal, Procuradora-Geral da República, que enfatizou a sua esperança na capacidade do contributo de todos e de cada um para a continuação da construção de um sistema de justiça justo, levando ainda o trabalho de todos os operadores. António Silva Henriques Gaspar, presidente do Supremo Tribunal de Justiça, relembrou que o Sistema de Justiça do Futuro faz-se no momento presente e que, para isso, o juiz não pode estar fechado na sua torre, devendo construir permanentemente a sua legitimidade. A Ministra da Justiça, Francisca Van Dunem, após ter feito referência a alguns dos avanços conseguidos designadamente no que diz respeito às aplicações informáticas e aos sistemas de informação, salientou a necessidade da continuidade da aposta nos automatismos e na inteligência artificial, em prol da Justiça e dos cidadãos. Houve ainda oportunidade para falar dos números, números esses que demonstram que os tribunais registram hoje a menor pendência desde 2001, sendo evidente o forte contributo da Ação Executiva. Uma vez passada a palavra a Eduardo Ferro Rodrigues, o Presidente da Assembleia da República saudou o Pacto para a Justiça como um importante contributo e sublinhou que uma justiça independente é condição necessária para uma democracia pluralista. Por fim, o Presidente da República, Marcelo Rebelo de Souza, que havia lançado o desafio em setembro de 2016, não hesitou em enaltecer a originalidade e o arrojo de um pacto que, integrando propostas como a rejeição de qualquer modelo legal de cobranças extrajudiciais fora do quadro dos agentes do sistema de justiça, caracteriza como uma semente de futuro.